ser feito com todo carinho. Tira a foto antes de abrir, vira para cá. Antes de abrir? Antes de abrir eu vou explicar por quê. O pessoal fica achando que a gente mata animais com isso. É isso mesmo. Bom, meus irmãos, é praxe da Tribo da Razão, todo irmão que entrega o venera-lata, ele recebe uma espada flamígera ou flamejante, que é o mimo que essa loja dá aos seus pais veneráveis. Meu irmão Marcílio gostaria de passar as suas mãos nessa espada, aonde está. Meus agradecimentos ao venerável mestre Marcílio Marques Testa pela gestão 2014-2015 da augusta e respeitável glória simbólica Tribo da Razão 3017, Oriente de São Paulo, 1º de julho de 2015, da Era Vulgar. Meu irmão, esse é um mimo. É uma das coisas mais importantes que nós temos nessa loja. A única pessoa que pode pegar nessa espada é o venerável mestre. E você é além de venerável mestre. Você me entregou essa loja, da maneira que me entregou. Você, tanto você como o Hamilton, pelo Zé Garibaldi, merecem um abraço especial. Porque a venerança de uma loja é aquilo que nós sabemos. Tem alguém que se dedica mais, outro dedica menos. Mas vocês passaram por uma fase extremamente difícil. A morte da sua filha, o do nosso irmão Noel, o do nosso irmão Arsênio, pai do nosso irmão Arsênio, e aí a doença do filho do irmão Benê, e você conseguiu passar por tudo isso e levar essa loja sempre da maneira que levou. Como também José Garibaldi, o nosso irmão Hamilton, teve o mesmo brilho que você, meu irmão. Teve a morte do nosso irmão Oswaldo, que é o pai do, que era meu amigo, que é o pai do Marco Antônio Grosso. Teve a morte da cunhada, esposa do Hamilton, e vocês souberam superar tudo isso. Então, eu digo que isso vai ter um lugar de destaque na sua casa. E digo mais, que ninguém é tão bom como todos nós juntos. Sozinho, ninguém é muito bom. Nós todos juntos somos mais fortes. Um abraço. Meus irmãos da administração, nós vencemos.